Na vida nós temos muitas decisões que precisam ser tomadas, mas às vezes tem decisões que nos fazem pensar, repensar e dizer para Deus: Deus, e aí? Como é que vai ser isso, papai? É verdade? É verdade. Eu acho que se eu perguntar aqui aos irmãos e às irmãs, quem foi que já passou pela decisão de dizer: eu faço ou não faço? Eu ajudo ou não ajudo? Nas nossas vidas, irmãos, a gente passa por muitas coisas que não queremos, às vezes, entender, suportar, viver aquilo, né? E essas coisas eu estou falando aqui de feridas abertas em nossas almas, verdadeiras chagas que são abertas em nossas almas, porque se a Bíblia Sagrada diz que um coração ferido é mais difícil de reconquistar do que uma cidade fortificada, então Deus sabe que quando o nosso coração fica magoado, somente o Espírito Santo tem o poder de mudar isso. E a palavra hoje aqui é Romanos 12, 21, que diz: não se deixem vencer pelo mal, mas vença o mal com o bem. Ao longo desse ministério de aconselhamento, eu sei que a pastora Anja já passou por isso muitas vezes, que ela também aconselha muitas pessoas, a pastora Jossanete. Está ligado o aplicativo, Sr. Inácio. Nós temos, às vezes, aquela vontade de não mais estender a mão, de não mais ceder o nosso coração, um espaço em nosso coração para abrigar alguma pessoa. Por quê, pastor? Porque essas pessoas, às vezes, nos ferem. E elas nos ferem no profundo da alma. O que é uma ferida no profundo da alma? É aquele... Todos nós temos em nossas vidas alguma situação que aquela situação é a mais melindrosa, é a mais delicada. De todos os problemas que você já enfrentou na vida, tem sempre um que para você é aquele problema que você não gosta de lembrar, ou às vezes não gosta que toque no assunto. Não é verdade? Tem aquela situação que você não gosta. Tem pessoas que têm até dificuldade para contar seus testemunhos, para glorificar Deus, porque vai mexer na ferida. Isso é terrível. E aí o que é que acontece? Quando o inimigo sabe que você tem aquele ponto delicado, tem aquela situação que você não gosta que falem, ele vai mandar uma pessoa vir escacaviar bem ali. É como se a pessoa chegasse na casquinha da ferida, mesmo onde você está esperando formar aquela casquinha para cicatrizar, ele vem e mexe ali. E naquele momento fica aquela mágoa, fica aquela dor, aquela, sabe, aquela coisa que você diz: mas logo você, que eu tanto amo, que eu tanto quero bem, logo você vai fazer isso comigo? Isso é uma verdade. E é uma verdade que nós temos que viver com ela. Mas aí Deus disse: vença o mal com bem. Se bater de um lado do rosto, oferece a outra face. Olha o Paulo Almeida dizendo: eu passo por isso, pastor. Né? Por isso que a Deise de Russo está dizendo: olha, tem algo na minha vida que eu só conto por cima. Quer dizer, eu só conto, não conto com detalhes. Por quê? Porque voltar lá no passado e abrir esse baú onde você guardou ali, machuca você. Você às vezes fala, fica chorando. É como se você tivesse que reviver tudo aquilo novamente, né? E nós temos um espaço dentro do nosso coração que é como se fosse um baúzinho lá. E esse baú é o quê, pastor? Esse baú é o baú da infelicidade. Pastor, da infelicidade, não tem o Silvio Santos, não tinha o baú da felicidade? Esse é da infelicidade. Porque é onde você armazena as coisas. Onde você guarda momentos desde criança, palavras que você ouviu, ações que fizeram com você, e aquilo fica guardado ali. E toda vida que você vai lá, aquele baú, ele, por você, ninguém saberia da existência dele. Só você ia lá e abria de vez em quando, olhava, ficava triste, fechava de novo, saía, né? A Fátima Julião está dizendo: eu passo, estou passando por isso. Então essa situação é uma situação que você sofre, né? Eu me lembro muito bem que uma certa vez na igreja, uma irmã
que tinha vindo da prostituição para a nossa igreja, eu vi uma outra irmã dizer: ela era prostituta, não era mulher, você não era rapariga? Ah, essa palavra pesou, rapariga, prostituta. Ela olhou para a irmã assim e com a voz suave ela disse: quem te deu autorização para invadir o meu passado? Quem te autorizou para invadir o meu passado? E aquela irmã ficou assim, ela disse: foi Satanás? Porque a Bíblia diz que o meu passado Deus jogou no mar do esquecimento. Quando eu estou pregando, se eu quero falar sobre isso, é porque Deus me toca o coração e Ele já passa ali um bálsamo para mim falar sobre isso, sem me machucar. Mas eu não gosto que os outros falem. Meu marido não gosta que os outros falem sobre isso. Eu percebi que naquela hora aquela pessoa achou a chave do baú, o baú dela, e foi lá e abriu. Daniela Almeida, esse baú é umas gavetinhas com arquivos da alma, exatamente isso. Mas hoje nessa mensagem eu estou aqui para dizer para você que mantenha esse baú aberto para o Espírito Santo de Deus. Você sabe por quê? Porque não tem psicólogo, não tem psicanalista, não tem ninguém que possa livrar você das más recordações, dos momentos tristes vividos. Certa vez, eu aconselhando uma irmã, ela estava em depressão, porque ela estava entre dois paralelos. Ela colocou dois paralelos na vida dela, dois marcos, o marco da felicidade e o marco da infelicidade. Ela mantinha em suas lembranças a sua lua de mel, o seu casamento, o seu tempo de namoro, com muitas declarações de amor, muitas coisas lindas vividas ao lado daquele homem, inclusive uma viagem a Portugal para a lua de mel. E agora, por último, ela colocou aqui o marco da infelicidade, lembrando que ele tinha traído ela, que ele tinha espancado ela fisicamente e moralmente. Então ela estava no meio daquilo ali. Quando eu passei a aconselhar ela, ela estava no meio. Ora ela vivia o passado de felicidade e agora o presente de infelicidade. E eu disse a ela: você está no meio aqui, não está? Tá, pois saia aqui, ó. Saia disso. A única maneira de nós sairmos dessa situação, pastora Ângela, é imaginarmos o amor de Deus. O amor que não falha, o amor que não deseja mal, o amor que nos compreende as nossas fraquezas, compreende tudo. Porque todas as vezes que nós pegamos um ser humano e colocamos ele como peça fundamental e central em nossas vidas, nós corremos um risco muito grande. Nós temos que amar as pessoas, claro, e temos que fazer por onde ser amado por elas, mas nós não podemos pegar essas pessoas e colocar elas como principal em nossas vidas. Chega ao ponto, às vezes, de idolatrar essas pessoas, às vezes de extrapolar no nosso amor, fazer, sabe, aquele amor exagerado? Não pode. Nós temos que ter a consciência que Deus não fica feliz quando nós amamos o homem, quando eu digo homem, homem e mulher, mais do que a ele. A palavra de Deus diz que nós temos que amar a Deus sobre todas as coisas. Então, quando nós colocamos alguém em lugar de Deus em nossas vidas, nós corremos um sério risco para nos magoar. E somente Deus disse: não se deixe vencer pelo mal, mas vença o mal com o bem. Ele está dizendo: faça o bem a quem te faz o mal. Você vai dizer: mas Deus, é difícil demais. Ele vai dizer: exatamente por isso. É difícil, é por isso que você tem que fazer. Porque foi difícil para Jesus deixar o trono de glória e vir para a cruz, para a manjedoura, para todo aquele sofrimento. Foi difícil para Jesus ver as pessoas que ele amava, aqueles que ele dizia: quem for obediente a meu pai, é minha mãe, quem for obediente a meu pai, é meu irmão, é como minha mãe, meu pai, é minha família. E ele viu essas mesmas pessoas crucificarem ele. Foi difícil para Jesus, após uma entrada triunfal em cima daquele jumentinho de Jerusalém, todos gritando, hosana nas alturas, bem-aventurado que vem em nome do Senhor, estavam reconhecendo que ele era o Filho de Deus, enviado de Deus, e 3 dias depois,
estavam gritando na praça: crucificai-o, saltai Barrabás e crucificai-o a ele. Então, assim, quando nós amamos e somos traídos por esses amores, eu digo amores porque às vezes é um amigo, às vezes é um cônjuge, às vezes é... Acontece às vezes de até os nossos pais, os nossos irmãos, as pessoas mais íntimas nos ferirem, nos magoarem. Nós temos que perdoar, porque as amarras das lembranças vão nos manter numa tristeza tremenda, profunda. Você sabe disso, eu já tive assim, eu sei como é que é. Eu já odiei com ódio eterno. Não fala amar com amor eterno, também já odiei com ódio eterno. Aquele ódio que não cessava, aquele ódio que aumentava a minha pressão, tirava, quebrava a minha estabilidade, me tirava da presença de Deus, destruía a minha felicidade. Eu já passei por isso, eu sei o que é isso e eu sei do que eu estou falando. Como também sei que quem faz você perder todo esse ódio e ganhar amor por aquela pessoa. Como é que pode isso, pastor? Eu odiava, mas agora eu amo e parece que eu nunca odiei. Pronto, quem faz isso é Deus. É Deus. A palavra de Deus hoje é para você cumprir com a palavra. Se teu inimigo tiver sede, dê-lhe de beber. Se tiver fome, dê-lhe de comer. E vença o mal com o bem. Vencer o mal com o bem. Como é que é esse negócio? Vencer o mal com o bem. É a pessoa lhe fazer o mal e você fazer o bem. Espera aí, eu vou ter que fazer o bem para quem me faz o mal? A pessoa vai me fazer o mal e eu ainda vou fazer o... É. É a única forma de você se libertar das amarras, do ódio, do rancor. Aí o ódio, o rancor vai trazer depressão, vai trazer tristeza, vai fazer você uma pessoa com um semblante triste. Tenho certeza que você conhece pessoas que é triste. Elas são pessoas marcadas pela vida. Você olha no rostinho dela, aquela pessoa, o semblante desfigurado pela tristeza. Você conhece alguém assim? Porque eu conheço, pastor Anja conhece. Pessoas que todo mundo está feliz, ela, o sorriso dela é aquele sorriso apagado. Ela sorri, mas é como se ela tivesse amarrada, presa, onde não pode se soltar e glorificar a Deus. Hoje Deus está falando com vocês e sabe o que é que Ele está dizendo? Ele está dizendo assim: eu quero te libertar. Eu quero te libertar desse sofrimento, quero te libertar dessas amarras. O Senhor está dizendo para você hoje, através dessa palavra, que a chave para abrir o baú e deixa o Espírito Santo entrar e ele, a palavra diz que ele entra, ornamenta e limpa tudo. É fazer o bem a quem te faz o mal. Quantas vezes no meu passado eu pensava assim: você me paga. Você me paga. Quantas vezes no meu passado eu dizia: você ainda vai precisar de mim. Tudo bem, não tem problema não. O seu está guardado. Desse jeito. Fiz muito isso, pastor. Fiz muito isso. O seu está guardado, viu? Você não perde por esperar, viu? Você vai... Eu ficava torcendo. Eu sei que vocês fazem isso também, que nós somos iguais. Fica torcendo para que aquela pessoa se dê mal, para que ela venha precisar de você. Sabe aquela pessoa que te humilhou, aquela pessoa que te traiu, aquela pessoa que não valorizou o seu amor? Você fica torcendo, né? Para que ela se dê mal e venha precisar de você, só para você dizer não. Mas você está torcendo, não é para que ela precise e você ajude, não. Quando nós não temos Deus, a gente torce para que a pessoa precise, a gente diga não, achando que aquele não vai nos dar prazer, e não vai. Deus quer que você faça o bem a quem te faz o mal. Você, eu, a pastora Anja, todos nós. Pagar com o bem o mal que nos fazem. É isso aí, pastor Anjo. Glória a Deus. Esse é o sentimento que a gente tem quando não está em Cristo. Dar resposta à altura, né? Provar algo. Dizer que você tinha razão. Ou falar: eu sabia que você ia voltar. Ia precisar de mim. Estava só esperando. Mas não vou te ajudar, não. Mas o amor do Senhor nos constrange, não é, irmãos? E a verdade é que sempre que nós fazemos o bem, estendemos a mão,
e nós somos decepcionados, a tendência é fechar nosso coração e não deixar mais espaço para que ninguém se aproxime de uma forma tão íntima. E aí você cede mais uma vez, decepciona de novo, né, assim? Aí você diz, eu não vou fazer isso mais não. Não vou mais dar a oportunidade dessa forma, não vou mais deixar alguém participar da minha vida desse jeito, não vou mais abrir o meu coração, porque aquela pessoa que naquela hora está sendo a sua confidente, ela depois usa o que você abriu o seu coração de uma forma tão covarde para querer te prejudicar. Aí daqui a pouco passa um tempo, você abre o seu coração de novo, você abraça alguém de novo, você acolhe alguém de novo, você olha para aquela pessoa e acredita realmente que ela vai ser um irmão para caminhar com você, aí vem de novo a decepção. E a gente tende a se fechar. Mas com Cristo a gente aprende que as decepções vêm e o que nos blinda é exatamente o amor de Deus. Não tem outra forma de você ser curado, sarado, isso te atingir, porque atinge, machuca na hora, mas você não deixar que isso penetre o teu coração de maneira que ele crie raiz e fique lá e você não queira mais de forma alguma conviver com pessoas de uma forma tão próxima. Acreditar que tem pessoas que merecem a sua confiança realmente. Sabe? O que as pessoas que nos fazem mal esperam é que a gente responda à altura. Por isso provocam tanto, pastor. Perceba que uma pessoa que te fere, que te decepciona, ela vai provocar para que você haja da mesma forma, com maldade, espera até para que não fique só ela, né, na má situação, para depois dizer, olha aí, perdeu a cabeça, tenta te desequilibrar, não é assim? E aí talvez você diga, mas eu vou provar que eu sou uma pessoa correta em outras situações, eu sou uma pessoa honesta, eu sou uma pessoa do bem, eu sou uma pessoa que não agi com covardia, eu sou uma pessoa que não falei mal daquela outra, enfim, você quer dar uma resposta, mas olha só, é tudo o que esperam. Quando Jesus está na cruz, quando um dos malfeitores diz, não é o rei dos judeus? Salva-te a ti e a nós. Em outras palavras, prova quem tu é. Para provar, você tem que fazer isso. E sinceramente, é porque Jesus é Deus. Porque se fosse eu dizia, pronto, vou te fulminar agora. Né? Porque nessa covardia, nessa provocação, é para despertar isso em nós. Mas o que Jesus faz não é isso. Ele sendo Deus, ele podendo ter feito, ter provado ali. Vocês estavam pensando que eu ia ficar aqui, pois eu não vou, não. Não. O que Jesus faz é fazer um pedido lindo ao Pai. Pai, perdoa. Eles não sabem o que fazem. E o que constrange é exatamente isso. Por isso que o Senhor nos ensina a orar pelos nossos inimigos. Perdoa, Senhor. Tem misericórdia. E por muitas vezes eu orei e oro a Deus para que o meu coração haja movido pelo Espírito Santo. Porque teve momentos que a vontade é, Deus, vou pedir um negócio, Senhor. Dê-lhe uma surra santa. Mas aí você chega a um momento que você está tão entendendo o que é Jesus na sua vida. Pai, tem misericórdia. Ô Senhor, tem misericórdia dessa vida. Porque quem está em má situação não é você. Você está bem, você está em paz com Deus. Você está agindo conforme a vontade de Deus. E a outra pessoa, acumulando, né, sujeira no seu coração, maldade, desagradando a Deus. E uma pessoa que vive desagradando a Deus, ela não pode ser uma pessoa feliz. Uma pessoa que vive maquinando mal, ela não está em um relacionamento íntimo com o Senhor. Então, o que eu quero te dizer nesta hora através disso é, hoje talvez você tenha acordado naquele dia que você lembra, me machucaram e a dor quis, né? Tá latejando aí, sabe? Quando aquela dor fica latejando ao ponto de você querer chorar, lembrando de tudo de novo. Eu te convido a você fazer isso. Ainda que a pessoa não esteja perto de você, nem vá saber, mas Jesus vai estar ouvindo. E desce o bálsamo. Para você não dizer, Deus,
E aí, essa pessoa já pagou o preço? Não, diga: Senhor, perdoa, Senhor. Tem misericórdia. Sabe, irmãos, eu acredito que nessa caminhada a parte difícil é realmente perdoar quem te faz mal. Mas é tão curador. Me lembro de uma vez em que estava em um chá de mulheres e a pregadora daquela tarde era tia, missionária Aparecida Borges. E ela falava exatamente isso. Nunca me esqueci. Estava no início da minha caminhada e ela falou assim, que estava achando maravilhoso o evangelho até chegar nessa parte. Orar por quem te persegue, abençoar os que te maldizem. Ela disse: ah, Jesus, aí também é demais, né? Então, eu sei, tem irmãs que estão dizendo aqui, eu fui tão humilhada. Eu vi outras dizendo, eu queria saber se eu vou voltar naquele lugar que eu fui humilhada, mas Deus disse que vai me honrar lá e tal. Eu, engraçado, o Espírito Santo, ele é tão harmonioso. Hoje eu me lembrei de algumas coisas, antes mesmo de entrar no culto no lar, e traz, né, para o que nós estamos falando. E me lembrei de situações que eu fui tão humilhada, na hora machucou, nossa, eu chorei, eu nem servi a Deus ainda, mas eu estava correta naquela situação. Sabe quando você é expulso de um lugar como se você tivesse feito algo errado, e você sai de cabeça baixa, sem poder falar nada, porque nada ia adiantar? É como você ser expulso assim, em altas horas da noite, e você ter que procurar um lugar para você, e isso aconteceu. E eu, me lembrando disso, disse: meu Deus, eu passei por isso. Senhor, eu não fiz nada. Por que que eu não fiz nada se eu estava certa? Porque é doloroso, pastor. É. Machuca muito. Você, e não é, e a pior parte é quando não é só você e alguém, é você e muitas pessoas testemunhando aquilo e você calado. Calado. Mas sabe, anos depois o Senhor me deu a resposta e uma justificação linda em Cristo. Aquela pessoa que tinha me humilhado na frente de tanta gente, que tinha praticamente me expulsado, que me fez buscar um lugar para me ir. Sabe aquele sentimento assim de tô sendo escorraçada? E falou tanta coisa que eu nem me lembro, irmãos, porque na hora o sentimento, sabe qual era? Fechar os olhos. E quando eu fechasse os olhos, que eu também não conseguisse ouvir o que estava sendo falado. E aí, anos depois, essa pessoa vem e me pede perdão. E você pergunta, qual foi seu sentimento? De perdoar. Porque eu já tinha perdoado. Sabe? Quando você lembra de alguém que te fez tanto mal, mas que não tem mágoa, eu já tinha perdoado. Quando eu aceitei Jesus, eu já tinha perdoado, nem tinha percebido que eu já tinha perdoado essa pessoa. Esse ano depois que ela veio, ela já estava servindo a Cristo também, pastor. Quando ela me pede perdão, a minha alegria não foi pelo perdão que ela pediu. Foi por saber que ela estava servindo ao Senhor. E quando ela pediu perdão, antes que ela continuasse, descansa, minha irmã, já está perdoada. E a gente ficou falando das coisas do Senhor, mas foi ela que ficou incomodada. Mas eu preciso falar. Tá bom, então fala, mas fica tranquila, tá tudo bem. E a gente se reunir em alguns momentos na obra de Deus. O que que eu quero dizer com isso? Que quando você aceita Cristo e você sabe que você recebeu o perdão que você não merece, que o Senhor te perdoou dos seus pecados, que Ele te resgatou de uma vida em que você ia só por um caminho que estava se perdendo, por mais que você achasse que estava bem, mas estava fora dos caminhos de Deus, então você estava perdido. E que quantas vezes o Senhor chegou na sua vida, quando você olha para o que o irmão fez para você, você diz: oh, Jesus, eu tenho que perdoar também. Então, lembra de como o Senhor te perdoou. Lembra do que Ele fez. Lembra do resgate. Lembra do sacrifício. E diga: é Deus, o que fizeram comigo é tão pequeno para o que, por minha causa, o Senhor teve que passar. Por toda a humilhação que Jesus passou, Ele não tinha culpa. Pelas zombarias, pela coroa de espinhos, carregando uma cruz que não era dele, era nossa, e a gente não suportaria. Sendo Rei dos Reis,
Senhor dos senhores, o Rei da glória, que se esvaziou de si mesmo, que deixou o seu trono de glória, que se fez pecado por nós, maldição por nós, naquele madeiro. Então eu tenho que dizer: Senhor, por mim, minha causa, pelo meu pecado, o Senhor passou por isso. O Senhor me perdoou. O Senhor tomou o meu lugar para me dar uma nova vida, uma esperança. Então, Jesus, eu não posso ficar com isso dentro de mim. Eu não posso viver enraizado nas coisas tristes, enraizado nas decepções. Eu estou afirmado na rocha eterna, que é o Senhor. Eu estou afirmado e olhando para o Senhor. Eu não posso estar sempre vendo como objetivo esperar o agir de Deus, a justiça de Deus naquela vida, porque ela vai acontecer. Ele é fiel. Eu tenho que caminhar tendo como alvo o céu, Cristo. E tudo isso, irmãos, muda a nossa forma de caminhar, a nossa forma de falar, a nossa forma de pensar. Isso traz uma paz, e é essa paz que a Bíblia diz que não é a que o mundo dá. Amém? Deus te abençoe em Cristo neste dia. Vamos ler aqui alguns comentários que são interessantes. Veja o que disse a Neide Calmon: me encontro com o coração trancado, a ponto de não mais acreditar e nem amar. Amanda Bonfim colocou: ninguém me fez tanto mal como eu fiz a mim mesma. Dói lembrar o que fui capaz de fazer no passado. Seu passado está lançado no mar do esquecimento. Se você, querida Amanda Bonfim, tem Jesus Cristo na sua vida, o seu passado para Deus não existe. Helena Mansur, lê aqui, pastora. No meu caso, quem age assim comigo, pastor, é a minha própria mãe. Tento me aproximar, viver como mãe e filha, e quando penso que está dando certo, ela me mata. É difícil demais. Aí você que é a crente na questão. Deise Batista: verdade, pastor, esses dias ajudei uma pessoa que me negou ajuda na hora que eu estava precisando. O amor de Deus nos constrange. Comentário de Joana Leite: pastor, eu fui abandonada por meu marido. O senhor já conhece a minha história. Hoje eu não tenho raiva nenhuma dele, nem da amante dele. Eles moram na casa de baixo que eu e ele fizemos. Eita. Eu conheço a sua história. Nós conhecemos. Está aqui a querida Lucimária Ribeiro: eu trouxe um sobrinho e uma amiga para morar aqui comigo, e eles me decepcionaram. Depois voltaram para o Brasil e me pediram ajuda, e eu ajudei financeiramente, mas na minha casa eu não trago mais. Maria das Graças: pastor Chico, me chamo Graça, faço parte da igreja Sara Nossa Terra, mas ouço todos os dias vocês. Admiro muito seu ministério Pão da Vida. Deus falou ao meu coração para eu dizimar aí. Amém, minha amada. Eu agradeço em nome de Jesus. E você não faz parte do meu ministério. O ministério é de Jesus Cristo, e o que é do Pai, do Filho, é de todos nós. Aí, para finalizar, eu quero dizer a você que muita gente te vê assim cantando. Nem sabe, hein, pastor? Mas não sabe o que é que está acontecendo. Eita, Jesus. Marcos Antônio e sua irmã cantando "Quem me vê assim cantando". Muitas vezes, por trás do sorriso, existem marcas de um passado. Quem me vê assim cantando não conhece o tamanho da minha dor. Quem me vê assim cantando não sabe quantos espinhos no caminho me furou. Eita, Deus! Escute. Quem me vê assim cantando não conhece minha história, não sabe das noites em claro pra cantar agora. Noite chorando, noite gemendo, Deus escrevendo a minha história. Jesus, é desse jeito, papai.
te ver assim cantando. Marcos Antônio, o tamanho da tua dor. Quem te ver assim cantando não sabe quantos espinhos no caminho te furou. Quem te ver assim cantando não conhece tua história, não sabe das noites em claro pra cantar agora. Noite chorando, noite gemendo, e Deus escrevendo a tua história. Mas cada lágrima que você derramar, Ele vai enxugar teu pranto, faz cessar e a vitória vai chegar. E muito em breve tu irás cantar o hino da vitória. É verdade, Jesus! E hoje estou aqui em nome do Senhor. E cada lágrima que eu derramei, Ele enxugou. E hoje estou aqui, Ele me levantou. E hoje estou aqui, Deus me abençoou. E hoje estou aqui, cantando o hino da vitória. Sou mais que vencedor. Você é mais que vencedora, você é mais que vencedor. Aqui em nome do Senhor. E cada lágrima que eu derramei, Ele enxugou. Quem vai tomar o cafezinho da pastora Jossanete? E hoje estou aqui, Deus me abençoou. E hoje estou aqui, cantando o hino da vitória. Sou mais que vencedor. Quem me ver assim cantando é Jesus. Rádio Pão da Vida. O som da vida. A primeira em seu coração. É muito mais. Rádio Pão da Vida. 24 horas com você. Rádio. O meu combustível pra continuar. E Jesus é a calmaria, o aconchego dos meus dias. Alicerce pra não desistir. Não tá sendo fácil aqui, mas eu tenho que seguir. Tá tão complicado, pai. Eu confesso, eu tô cansado e já não quero mais. Tô exausto e com medo. Nem diz que o peito aperta, nem diz que o fardo pesa, nem que fosse arrastando, eu não volto pra trás. Fica aqui comigo e não sai mais. És o meu alívio, tudo que eu preciso, vem aqui comigo pra eu continuar. Que me impulsiona todos os dias pra eu não parar. Jesus, que eu tenho pra avançar. És o meu alívio, a força e o ânimo que eu necessito pra prosseguir. Se eu não desistir, o motivo é porque sempre esteve aqui. Nos piores momentos, dizendo que nunca desiste de mim. Pra onde eu irei se que eu preciso encontrar em ti? Só és o meu amor.
prosseguir. Se eu não desisti, o motivo é porque sempre esteve aqui. Os piores momentos dizendo que nunca desiste de mim. Vida. A Rádio da Família. Muito bem, amados, queridos, eu quero aqui fazer uma observação para vocês. Essa observação, tenho certeza que vai ajudar as mulheres que vivem infidelidade. Eu estou falando de mulheres que sofrem pela traição dos maridos e as mulheres que também traem seus maridos. A traição, preste atenção no que eu vou dizer. A traição é uma coisa tão demoníaca que ela é considerada rebeldia. Por quê? Porque ela é contrária àquilo que Deus determinou. Então é considerada rebeldia, e a palavra de Deus diz que ela é pior do que o pecado da feitiçaria. A traição, ela é uma extensão da traição que houve no terceiro céu na morada de Deus, quando Satanás se levantou contra Deus, traiu Deus e disse que seria mais forte do que Deus, que ergueria um trono mais alto do que Deus. E ele usou de mentiras para enganar os anjos e conseguiu desviar um terço dos anjos. Então a traição, ela é algo terrível. Deixa eu falar para vocês. Escute aqui, outro dia aqui uma mulher disse que o marido dela tinha morrido assassinado por causa de um caso extraconjugal. Ele, o marido, era amante de uma mulher casada e o marido da mulher matou ele. E ela disse, os três irmãos dele foram todos três mortos por maridos enciumados, porque praticavam adultério e morreram por causa disso. Agora eu lhe pergunto, preste atenção, o que é que você acha de uma família que perdeu 4 filhos pelo mesmo pecado? Você acha isso uma coisa normal? Isso é maldição, meu irmão. Maldição satânica, a maldição que vem pelo pecado. Porque o adultério, ele é semelhante ao adultério espiritual que Satanás praticou no reino de Deus, na morada de Deus. É por isso que Deus condena tanta idolatria. A pessoa tem uma imagem, adora uma imagem, adora um santo. Deus condena demais, porque isso também é adultério espiritual. Quando você fica pedindo as coisas a João, a Paula, a Maria, a André, seja lá que santo for, você está praticando um adultério espiritual. Mas deixa eu falar um pouquinho da minha vida. Meu avô tinha filho fora de casa. Meu pai teve vários filhos fora de casa. Meus irmãos, filhos fora de casa. As minhas irmãs todas tiveram maridos com filhos fora de casa, menos a missionária Aparecida Borges. Meus filhos tiveram filhos fora do casamento. Minhas filhas casaram com homens que têm filhos fora do casamento. Você não acha muita coincidência, não? A minha família que vivia nessa situação, foi isso que na época eu questionei a Deus. Eu questionei, mas no bom sentido, eu fui perguntar a Deus, Deus, o que é isso? Porque de repente eu vi meus filhos separados das esposas, minhas filhas separadas dos esposos. E Deus, vendo as minhas lágrimas, o meu clamor, Ele abriu meus olhos espirituais e disse, você está debaixo de uma maldição hereditária.
que vinha lá de trás, lá do meu bisavô, do meu tataravô, vinha lá de trás, esse povo tudo sofrendo, as mulheres todas sofrendo, que a mulher sofre muito com isso. A maldição da traição é tão terrível, que aqui em Mossoró tem um morador de rua que estava noivo, tinha emprego, a noiva traiu ele, ele pirou, ficou doido, vive na rua hoje aí. É um moreninho que anda todo amulambado. Não adianta você dar roupa a ele, porque ele recebe aquela roupa e não veste. Ele usa umas roupas cheias de mulambo. Ele gosta de se vestir daquele jeito. Ele pega uma camisa velha toda suja e enrola no pescoço. Meu irmão, você não sabe que é maldição, não, meu irmão. A maldição é estar debaixo do império do diabo. E eu estou dizendo isso aqui a vocês porque Deus me libertou. Enfermidade também pode ser maldição hereditária. Sim, claro. Quando eu clamei a Deus, dizendo que eu não suportava, eu já tinha sofrido um infarto, quase morri. Deus que me ressuscitou, porque na verdade eu morri. O médico mesmo disse, você morreu, voltou sem sequelas. Aí eu via minhas filhas, os maridos, tudo tinha filho fora do casamento. Meus filhos, tudo com filho fora do casamento. Meu pai, filhos fora do casamento. Meu irmão, do mesmo jeito. Meus tios. E aquela situação toda, eu comecei a viver aquilo tudo. Ele não veio, não? Comecei a viver aquilo tudo percebendo que o quanto Deus estava me abrindo os olhos para mim me voltar para Ele, porque Ele disse, é você que vai ser usado para quebrar essa maldição. E eu disse, Deus, o que é que eu tenho que fazer? E Deus me falou, fique na brecha, pague o preço. Foi quando eu comecei a orar, me consagrar. Comecei dizendo a Deus que a minha voz não seria usada mais para gravação de comerciais, de bingos, como eu gravava, que a minha voz ia falar só do amor dEle. Comecei pagando um preço alto, porque eu era empresário, eu tinha vários funcionários, eu tive que acertar com esse povo, vender os carros de som para pagar os direitos trabalhistas desse povo, pagar as dívidas. E comecei então a buscar a Deus, e Deus começou a resolver tudo. Hoje minhas filhas, tudo voltaram para os esposos, já faz muitos anos, meus filhos voltaram para as esposas e vivem bem, todo mundo em paz. Tem hora que eu olho assim e digo, Deus, somente o Senhor consegue consertar uma família inteira desse jeito. Só o Senhor tem poder para isso, para pegar do pequeno ao maior e colocar tudo no lugar. Mas eu fui pagar o preço para isso. Então eu estou dizendo isso aqui, minha amada, porque às vezes você está sofrendo com as traições do seu marido e você fica desesperada, fica buscando ajuda em pessoas, conta para um, conta para outro, sabe? Não, você busque em Deus que Deus vai libertar o seu marido, que isso é um engano. Eu estou dizendo para você com conhecimento de quem viveu, de quem sabe o que é isso. Eu passei por isso, é muito sofrimento. E essa maldição, ela carrega tudo que você tem, porque a maldição não é só nessa área, não. Tem hora que você está bem financeiramente, quando você pensa que está bem, está lá embaixo, acaba tudo. As coisas se acabam muito rápido. Até um móvel que você compra para sua casa vive com defeito. Até o computador que eu tinha no estúdio, vários computadores que eu tinha, quebrava demais, era um negócio de louco, assim, meu Deus do céu, o que é isso? O técnico vivia lá. O técnico vivia tão lá que eu fui fazer um curso para eu mesmo aprender a consertar para não estar dependendo de técnico. De tanto que quebrava. Hoje, o Ministério Pão da Vida tem não sei quantos computadores. Eu não sei nem quanto é que é, são muitos, não quebra nenhum. No tempo que eu estava debaixo dessa maldição, eu tinha muitos carros, era quebrando carro fundindo motor, era um negócio de louco, cortando pneu em pedra, era um negócio de louco. Hoje a gente vive numa paz porque a maldição foi quebrada e eu estou aqui para dar a você
esse testemunho para incentivar você a pagar o preço. A irmã Helena Mansudi botou: é verdade, pastor, eu passei por isso. É, Helena. A Valdinete Pereira diz: já me deu vontade de desistir. Não, você não vai desistir não, minha amada. A vitória é tua pelo sangue de Jesus. O inimigo, ele quer que você desista. O inimigo trabalha ocultando as coisas da gente. Ele trabalha, você sabe que Satanás trabalha com engano, né? Ele trabalha enganando. Ele trabalha fazendo com que você não veja as coisas, para você não lutar para combatê-las. Como é que você vai combater um inimigo que você não vê ele? A Gleice Silva botou: eu vivi isso, pastor. Ela botou: aqui em casa também, pastor, eu sei o que é isso. Mas vocês estão recebendo aqui. A Gleice disse: eu passei por isso. Vocês estão recebendo aqui uma pregação que está abrindo seus olhos. Olha só, no capítulo 4, versículo 4 de 2 Coríntios, olha o que é que diz a palavra. Deixa eu abrir a Bíblia aqui no computador para me ler do jeito que está escrito para você aprender. É 2 Coríntios, capítulo 4, versículo 4. Guarde esse versículo, porque pode ser que seja preciso você falar para seu esposo, para ele entender. Segunda Coríntios, capítulo 4, versículo 4 diz: o Deus deste século cegou os entendimentos, em outras versões diz, os olhos dos incrédulos, para que se não lhe resplandeça a luz do Evangelho da glória de Cristo, o qual é a imagem de Deus. Olha, se o diabo não deixa você ver a glória de Jesus Cristo, não está deixando você ver a salvação de Deus, não está deixando você ver a verdade. Porque Jesus disse: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Se ele não deixa você ver, você está cego. E cego não vê as coisas, é isso que o diabo quer. Quer que você caminhe por um caminho de escuridão sem ver, para poder continuar caminhando na escuridão. Mas quem tem a palavra no coração? Tem o quê? Tem o Salmo 119, versículo 105, Deus dizendo, escrevendo para nós, dizendo: lâmpada para os meus pés e luz para o meu caminho é a tua palavra, Senhor. Você está entendendo? Então todo o processo de destruição da sua família, escuta o que eu estou falando para você poder combater com as armas corretas. Porque se você for para uma guerra onde os soldados estão armados e você vai desarmado, você vai só morrer, não vai não? Só vai morrer. Se você vai para uma luta sem escudo, sem proteção, você vai só sofrer. Então hoje aqui eu estou dizendo a você quais as armas que você vai usar para vencer isso. Para vencer as traições, as depressões. Aí vem a tristeza, porque o diabo trabalha entristecendo os corações. Vem aquele sofrimento que você quer sair, não consegue. Você: meu Deus do céu, eu estou querendo sair disso aqui, mas eu não consigo. Mas meu Deus, que coisa difícil. Você quer se libertar, mas não consegue. Eu era assim, irmãos, eu estou contando o que eu vivi. Eu estou falando de mim, porque eu vivi isso. Eu não estou aqui dizendo que me contaram que era assim. Não, eu estou dizendo que eu vivi isso. Você está entendendo o que eu estou dizendo, irmãos? Você está recebendo essa palavra, esse abrir dos olhos? Eu estou dizendo, não vá desarmado não, porque o inimigo está armado. E a arma dele é engano, é engodo, é tristeza. Eu estou dizendo, vá armado com o quê? Com fé, com alegria, com oração, com jejum, com fé em Deus, para você sair vencedora. Vencedor disso aí. Tem gente que vê as coisas se esvaindo pelas suas mãos, correndo entre os dedos das mãos, e não reage para fechar os dedos, para fechar as mãos, para segurar aquilo que Deus lhe deu, e deixa aí de cabeça baixa a sua família. A Paula Regina colocou: na minha família é uma maldição tremenda,
Ninguém criou os filhos com os pais deles. Vem da minha bisavó. Tá aí, tá vendo aí, olha. Paula Regina está dizendo que as mulheres da família dela, nenhuma delas criou os filhos em companhia dos pais. Às vezes o marido tudo largou as mulheres. Você acha isso normal? Você acha normal o seu marido ser um homem que ama você? Que ama os filhos? Que diz a você, nós vamos construir nossa casa assim, assim? Faz tantos projetos, tantos planos bonitos, enche você de sonhos. E de repente esse homem se vira e larga você por uma vagabunda, por uma mulher que se deita com qualquer um, por uma prostituta qualquer, deixa você que é só dele, que ele tem você a hora que quiser, aí ele larga você por uma prostituta e pega tudo que ele tem e bota fora para poder atender aquela prostituta, para poder satisfazer aquela prostituta. Meu irmão, pelo amor de Deus, abre os olhos. Isso é armação do diabo, de Satanás. Você tem que abrir os olhos para ver, porque se você não vê o inimigo, como é que você combate ele? Se o ladrão entrar dentro da sua casa e ele não for visto, ele carrega tudo. Você sente falta, sumiu isso, sumiu aquilo outro, sumiu, vai embora tudo, meu irmão. Minha irmã, vai embora tudo, quando você abrir os olhos já era. Eu estou aqui pregando uma palavra para você entender que você tem como usar a sua fé, usar o Deus que é teu pai, usar o poder de Deus na tua vida, receber esse poder na tua vida para combater todas essas coisas. Está me entendendo o que eu estou falando? Porque se você não entender, não vai adiantar. Você precisa entender o que eu estou dizendo para que você seja feliz, para que você viva em paz, para que você tenha em Deus a solução dos seus problemas, porque só Ele faz isso, mas ninguém faz. Tem gente que diz assim, trabalho de macumba não existe. Não existe, irmão? Irmão, não existe? Como é que você diz que não existe e crê em Deus? Você crê em Deus? Aí você vai dizer, creio, pastor, creio em Deus. Então, Deus falou sobre macumba. Deus disse que os feiticeiros, os macumbeiros não herdarão o reino dos céus. Por que que eles não vão herdar? Porque eles fazem feitiço e fazem mal às pessoas. Jesus disse, tem demônios que só saem no poder do jejum e da oração. Então lutar sem jejum e sem oração é perder tempo, não vai conseguir. Porque tem casta de demônios que só sai no jejum e na oração. Foi ele que disse, o dono da igreja. Então a gente tem aqui as ferramentas, os instrumentos para serem usados ao nosso favor, a favor da nossa família, mas não queremos usar. Alguém começa a ficar triste dentro da sua casa, vai ficando triste, só quer ficar no quarto, aquela tristeza, e você começa a se preocupar, leva ao psicólogo, leva ao psicanalista, leva o médico bota calmante, bota não sei o quê. Tudo bem, é o trabalho dele, tem que fazer, mas tem que olhar que aquilo ali pode ser uma ação demoníaca e só vai ser combatido com a presença de Deus. Os médicos hoje, quando eles percebem, fazem os exames e percebem que a pessoa não tem problema nenhum no corpo, eles dizem, procure um pastor para orar por você, procure uma igreja. Ele sabe que aquilo ali não é para ele resolver. Maldição hereditária, quem resolve? Só Jesus. E como? Nós, pedindo a ele para resolver. Pedi, vos será dado, disse o Senhor Jesus. Irmãos, olha, tanto sofrimento, tem tanta gente sofrendo com um problema que poderia ser resolvido tão fácil, meu Deus. Muita gente sofrendo. É muita luta. Vocês verem hoje a devastação que existe nos casamentos hoje. Hoje está um negócio assim que essa irmã estava dizendo aí que as mulheres da família dela, nenhuma criou os filhos com os maridos. Meu Deus do céu, que coisa terrível. E quando Deus quebra a maldição, Deus quebra a maldição e faz a união. Porque eu tenho 12 filhos com 4 mulheres. Mas meus filhos é tudo unido.
tudo se respeita, tudo se ama. Eles vivem conversando pelo WhatsApp, se encontram, é aquele carinho, aquele amor, graças a Deus que eles são tudo unido. Mas no passado não foi assim. No passado era briga, era confusão, era ciúme, era um problema sério. Eu estou dizendo a vocês que Deus quer resolver a situação. Mas Ele, para resolver, Ele quer que você o convide a entrar na sua vida, porque Deus não é atrevido para entrar na sua vida sem a sua permissão. Deus vê você sofrendo, vê você lutando, vê você buscando, vê você passando por tudo isso. Ele quer lhe ajudar, Ele quer estender a mão, Ele quer... Mas Ele vê você nessa situação e você não busca Ele. Você quer lutar com suas mãos. Tem gente que vai para combater a macumba, vai atrás de outro macumbeiro. O diabo desfazendo o trabalho do diabo. Está entendendo como é a história? Naquele tempo, eu estava tão debaixo de maldição que botaram um feitiço na minha esposa, quase mataram ela, um feitiço de vodu, que aquele pastor Sidomar, que foi usado para quebrar aquele feitiço, Deus usou ele para quebrar, e ele disse que era um trabalho de vodu, sem saber o que era. Ele disse que era, e que o trabalho era para minha esposa enlouquecer, não era para morrer. E eu me lembro da pastora Jossa Neto correndo na rua igual uma louca, e eu correndo atrás dela. Era o trabalho naquele tempo. Ele existe, é verdade. Mas só também que é verdade que o poder de Deus quebra isso. O poder de Deus desmancha isso. Às vezes você tem na sua vida uma situação que você está deixando passar despercebido, você vê, mas é como se não visse. Quer ver uma situação? A situação do seu dinheiro não render nada. Você diz, vale, meu Deus, eu recebi tanto esse mês, e olha aí, eu não tenho nada, não sobrou nada. Você já entra no cartão de crédito, já entra no cheque especial, já começa a ligar para alguém que você conhece, seu pai, sua mãe, sua irmã, pedir dinheiro emprestado, e as pessoas dizem, mas como é que pode? Ela ganha tanto. Eles não sabem. Isso é o devorador que está devorando o que você tem. Você tem um carro vivo quebrando. Na sua casa quebra tudo, é tudo quebrando, as coisas... Você diz, meu Deus, eu comprei essa geladeira, não tem nem um ano, já está desse jeito, essa TV já pifou, esse computador não para. Esse... Meu irmão, pelo amor de Deus, vamos abrir os olhos para parar de sofrer desse jeito, para poder entregar tudo nas mãos de Deus, para Deus poder resolver. Não adianta, a palavra de Deus nos diz que a nossa luta não é contra o corpo, contra o sangue, contra a carne e o sangue, isso aqui, olha. Você não vai lutar contra a pessoa, a luta principal é contra os principados, é contra as potestades, é contra os demônios e os que são usados por eles. Há uma guerra travada no plano espiritual. E não adianta você dizer, eu não quero participar disso, não. Eu tenho medo. Você dizer, eu não quero participar disso, olha, eu não quero saber disso não, não quero. Eu vou ficar neutro aqui. Se eu andar com Deus, vou ser perseguido, então não vou ficar aqui. Não existe meio termo, escute, não existe meio termo. Você tem que decidir, vai caminhar com Deus ou com o diabo? Caminhar com o diabo é isso aí que você vê. É tudo destruído. É tudo dando errado. Eu conheço histórias de mulheres que dizem para mim, pastor, algumas semanas atrás, quando eu ficava calada, meu marido dizia, está acontecendo alguma coisa, amor? Você está tão calada. Você está preocupada com alguma coisa? Me diga para mim ajudar você, para mim ajudar você a resolver essa situação. A mulher disse, se eu ficasse calada, ele se incomodava, ele ia trabalhar, ligava para mim. Me diga o que é que está acontecendo, por que você anda tão calada? Era uma preocupação. Hoje, ele fala para mim, cala a boca! Cala a boca! Ele manda eu calar a boca. Algumas semanas atrás, esse homem não podia me ver calado. Calada, que ele se preocupava. Hoje ela é quem manda eu me calar, gritando comigo. O que está acontecendo, pastor? Falei, isso é trabalho do diabo. Isso é um inimigo que está no meio de vocês. E como é, pastor, como é esse negócio?
é você abrindo espaço para o inimigo agir. Um dos motivos que o diabo entra no meio é quando o casal, com raiva um do outro, eles não fazem amor, eles não dormem juntos. O cão entra no meio. Pastor, mas isso tem na Bíblia? Tem, deixa eu mostrar para vocês. Tem na Bíblia. Tem na Bíblia, minha irmã. Deixa eu mostrar, porque a palavra de Deus, ela nos abre. Vou mostrar essa passagem bíblica para você ver como é importante. Eu tenho dito para os casais o que a palavra de Deus diz, que quando o casal vive em união, Deus abençoa sobremaneira. Deus derrama da sua glória sobre a vida dos casais que vivem bem. Olha aqui, 1 Coríntios capítulo 7, versículo 5. Não vos defraudeis um ao outro. O que é defraudar? É enganar. Não vos defraudeis. Que engano é esse? Eu vou comentando para você entender bem direitinho a palavra. Aqui Deus está dizendo assim: não negue um ao outro, não minta. Muitas mulheres dizem: eu estou com dor de cabeça, eu estou cansada. Arranja motivos para não ter intimidade com o marido. Não vos defraudeis um ao outro, senão por consentimento mútuo. Está dizendo, só se vocês combinarem. E somente por algum tempo, para vos aplicar a oração. Ele está dizendo, só negue isso se for combinado e se for para orar. Para você ver como é importante um desfrutar do outro. E depois ajuntai-vos outra vez, para que Satanás não vos tente pela vossa incontinência. O que é que está dizendo? Para que o diabo não tente você, porque você não quer estar pronta para aquilo que é sua obrigação. Continência está de prontidão. Então muitas mulheres têm raiva do marido: ele não toca em mim. O marido chega e fala: toca em mim não, não toque em mim. Hoje você não toca em mim. Pronto, aquele dia quem está reinando lá é o diabo. O diabo tomou de conta. Por quê? Porque você separou. A palavra de Deus diz o quê? Não separe o homem o que Deus uniu. Então vocês foram unidos. Então você, quando a Bíblia diz homem, homem e mulher, você está separando aquilo que Deus uniu. Então quando a mulher nega o corpo dela ao marido, e quando o marido nega o corpo dela à mulher, naquele momento ela está contrariando também a palavra de Deus, que em 1 Coríntios 7 diz: mulher, o teu corpo não é teu, é do teu marido; marido, o teu corpo não é teu, é da tua mulher. Então essa união, qual é a união mais próxima que tem um casal? É no momento de se amarem, é no momento do relacionamento íntimo, quando eles têm maior intimidade. A prova disso é que quando um casal briga, estão com raiva, acaba de fazer amor, pronto, a raiva desapareceu. É a prova, é assim ou não é? Então quando esse casal não se juntam para fazer amor, nesse momento, o diabo está no meio deles. É o que diz a palavra aqui, quando eu acabei de ler: para que o diabo não vos atente e não fique no meio de vocês. Então às vezes a gente dá legalidade para que o inimigo aja em nossas vidas, aí depois vai reclamar, vai chorar: ah, porque não sei o quê. Não, não reclame. Aprenda a palavra e pratique a palavra, porque o que Deus quer é que você viva em paz com seu marido, viva bem com seu marido, para ser abençoado. Quando Deus colocou aquele casal no Éden, Adão e Eva, ele os abençoou de uma maneira e disse a eles: vocês vão subjugar a terra. Deu autoridade para toda a terra ficar debaixo das ordens deles. E pela desobediência perderam o que Deus tinha dado, mas Jesus Cristo resgatou com o sacrifício da cruz. É tanto que um macumbeiro, um feiticeiro, ele só vai fazer mal a quem não está na presença de Deus. Quem está na presença de Deus não acontece nada.
Na época que a pastora Jossa Neto foi vítima desse trabalho de voodoo, a gente não estava na presença de Deus, nem eu, nem ela. Mas se você está na presença de Deus, bendito será. Guardado será, os meus anjos darei ordem a teu respeito para que te guardem todos os caminhos por onde andares. É palavra de Deus que não cai ao chão. Então, quando você abre um espaço para o inimigo trabalhar na sua vida, o inimigo vai trabalhar. Às vezes, com a nossa boca, nós abrimos essa porta para ele entrar. Às vezes a mulher diz: tem um abuso desse homem. Ei, eu tenho um abuso de você. A mulher tem raiva do marido, eu tenho um abuso de você, tenho nojo de você. Pronto, é tudo que o diabo quer para começar a trabalhar. Uma porta foi aberta. Tem mulher que na hora da raiva, e homem também, não é só mulher não, tem homem também que faz isso na hora da raiva, fala: esse homem é uma desgraça. Pronto. Desgraçado e amaldiçoado. Você com a sua boca, porque você tem que entender, minha amada, que você que vive com um homem, você passa a ter autoridade sobre a vida dele no plano espiritual, e ele sobre a sua vida no plano espiritual. Como uma mãe, um pai tem autoridade sobre seus filhos, um avô tem autoridade sobre seus netos, sobre seus bisnetos. Então há uma autoridade espiritual dada por Deus que ninguém pode cancelar isso. Aquilo que você disser vai servir para edificar ou para destruir. Ixi, pastor, meu Deus do céu, você deve estar pensando: meu Deus, pastor, como é difícil, hein? Eu vou ter que vigiar demais a minha boca. Exatamente, vigiar demais a sua boca para não proferir palavras que vêm lhe trazer exatamente a maldição. Nós temos que ter cuidado. Ter cuidado para não estar falando besteira. Muitas vezes você diz, já tem moça que vai casar, já diz: não, se não der certo, dá errado. Pelo amor de Deus, velho, você já amaldiçoou o seu casamento antes de acontecer. Quando você diz: meu marido é uma benção, minha esposa é uma benção, é um presente de Deus. Na minha vida, olha aqui, eu testemunho da irmã, cadê ela? Irmã Marta Carvalho botou: pastor, eu dizia isso. Cadê? Olha aqui, a Marta Carvalho disse: pastor, eu dizia isso ao meu. Está vendo? Ela dizendo que dizia ao marido dela que ele era uma desgraça. Um dia nós nos separamos. Eu só vivi 10 meses e me separei mesmo. É porque a sua palavra, quando você abre a sua boca, no plano espiritual, aquilo tem uma... Porque Deus nos fez a sua imagem e semelhança. Aprenda isso. Deus nos fez a sua imagem e semelhança. Então Deus criou o mundo e tudo que nele existe com a palavra. Aí quando você fala, você está criando. Você traz à existência o que não existe. Inclusive foi a palavra que... foi a palavra que veio para mim hoje. Está aqui, ó. Foi a palavra que veio para mim no versículo do dia da minha Bíblia eletrônica. Olha o que diz aqui, Hebreus capítulo 11, versículos 1, 2 e 3. Ora, a fé é o firme fundamento das coisas que se esperam e a prova das coisas que não se veem, porque por ela os antigos alcançaram o bom testemunho. Pela fé entendemos que os mundos foram criados pela palavra de Deus, de modo que o visível não foi feito daquilo que se vê. Ou seja, você fala, você não está vendo, mas você está trazendo à existência algo que na sua cabeça não é nada, mas para Deus tem um significado muito especial. Você está trazendo a sua vida aquilo que você não deseja, mas você falou. Aí você deseja que seu marido vá embora? Não, aí você falou. Ah, se é de viver assim, é melhor viver só. Pronto. São portais que você abre no plano espiritual para a entrada do inimigo na sua vida. Hoje não tem pocinho de Jacó, nem hoje nem amanhã, viu? São portais que você abre para amaldiçoar a sua vida. Então eu estou falando para vocês aqui, irmãos, porque eu vivi isso. Meu pai era um homem que falava muita besteira, meu pai. Que Deus o tenha em bom lugar.
porque ele era ateu. Depois foi que ele aceitou Jesus, graças a Deus morreu na presença do Senhor. Mas ele falava muita besteira, ele dizia muita coisa besta. E aquilo tudo refletiu. Eu tenho um irmão meu irmão mais velho, que já é falecido. Quando ele era pequenininho, ele dava muito trabalho, que era muito, muito travesso. Meu pai dizia: isso não vai prestar para nada, isso não vai ser nada na vida. Tadinho, o bichinho pagou pela maldição das palavras dele, morreu na miséria, sem nada, acabou com tudo. Chegou até a conseguir alguma coisa na vida, mas não ficou com nada. Morreu sem esposa, os filhos longe dele, morreu. Eu que encontrei ele morto, com o estômago cheio de cachaça. Quando eu virei ele, mas meus filhos, Jomar, saiu rumo de cachaça dentro dele. Houve uma palavra de maldição lançada sobre a vida dele. Então nós temos que ter cuidado, irmãos, para não fazermos aquilo que o diabo quer, que é exatamente isso. Coloque isso no seu coração, aprenda com essas palavras para você viver em paz. É tão bom viver em paz, para você ter felicidade, para você ter prosperidade, para você ter bênção, para Deus abençoar a sua vida. Sabe, a quebra de maldição é algo que Deus ama fazer. Deus ama quebrar a maldição, porque Ele sabe que é para o bem dos seus filhos e filhas, mas muita gente não quer isso. Tem muita mulher que é nervosa, homem nervoso, que na hora da raiva fala. E se você é aquela pessoa que na hora da raiva abre a boca e diz o que não devia dizer, não fale não, fique calado. Deixe passar essa raiva para você poder falar. Porque às vezes você é aquela pessoa que diz o que não pode dizer e diz, mas fala. Eu falo, não, falei. Sim, mas não é assim não. Não é assim. Tem tanta gente sofrendo porque ela mesma se constitui a pessoa que traz coisas ruins para a sua vida. Por quê, pastor? Porque fala o que não devia. Porque vai usar daquilo que não era para dizer, sabe? E aquelas pessoas, às vezes as pessoas estão vivendo desse jeito. E não é porque elas são ruins, não. É porque elas não sabem. Elas começam a fazer aquilo que não deve. Começa a falar o que não deve. Começa a dizer o que não deve. Começa. A mãe fica esperando coisa ruim. A mulher fica esperando coisa ruim. Essas mulheres que vivem assim, que, sabe, fica pensando que o marido vai daqui a pouco aí, pronto, daqui a pouco vai descobrir a amante dele, daqui a pouco. Cuidado, que o livro de Jó no capítulo 2 diz que o que eu mais temia me aconteceu. Jó disse: o que eu mais temia foi o que me aconteceu. O que ele mais temia foi o que aconteceu a ele. Vamos orar agora pelo azeite, com azeite, orar pelos enfermos. E vamos tomar cuidado com o poder da língua. Quero abraçar com carinho e agradecer a irmã Rosário Pereira, Deus abençoe, querido irmão Rafael Tesari, Deus abençoe você, sua esposa, sua família. Agradecer a Graziele Maria, Mônica Daniele Cavalcante, irmã Olga Coelho. Eu espero que essa palavra tenha lhe ajudado. Tenha lhe ajudado, porque, irmãos, o pastor Henrique Jorge botou aqui: palavras precipitadas, palavras ditas sem pensar. Sem pensar o que essas palavras vão gerar no plano espiritual. O que é que essas palavras vão trazer? A maldição, atrair a maldade, atrair, sabe, demônios para a sua vida, né? A palavra de Deus diz que o inimigo nosso anda ao nosso derredor buscando a quem possa tragar, né? E aí você começa a dar espaço para ele trabalhar, começa a abrir espaço para ele agir. Queridos, pegue seu azeite, vamos orar. Eu quero falar que a irmã Aninha, ela está preparando uma caravana que a princípio vem de São Paulo para Mossoró no aniversário da igreja em novembro. Aniversário da igreja em novembro. Deixa eu ver só uma coisa aqui. A irmã Aninha falou comigo ontem que já está. Essa caravana, ela vai ser para os dias 24, 25 e 26, para as pessoas passarem 3 dias em Mossoró.
É uma caravana que você pode pagar no cartão, parcelado. A caravana que vem com os irmãos para ficarem aqui em Mossoró, para visitarem as obras da Pão da Vida e participarem dos cultos do 8º aniversário da Pão da Vida. Sinário, eu te ligo, viu, amada? Entendeu? Então essa caravana é uma caravana que vai vir para cá. E eu quero pedir a você que, se você quiser vir, reserve logo, porque são só 50 vagas. A Aninha disse: pastor, vamos levar 50 pessoas. Então você já pode ligar para a Aninha. Cadê nossas moderadoras para colocar o telefone aí? Não, amanhã não tem culto, Joana. Sim, amanhã tem o Alto de Páscoa, Joana. Joana Leite, o Alto de Páscoa é sexta, sábado e domingo. O que é o Alto de Páscoa? É um culto especial em comemoração à Páscoa, com a encenação teatral. Os irmãos estão ensaiando já há muitos dias, está ficando lindo, vocês vão amar. Os encontros de Jesus Cristo é o tema. Você vai ver Jesus ressuscitando o filho da viúva de Naim, o encontro de Jesus com a mulher pecadora. Você vai ver aqueles encontros maravilhosos, ensinado pelos irmãos e irmãs da Pão da Vida. Desta vez eles estão usando microfones. Nós fomos essa viagem de Foz do Iguaçu e fomos ao Paraguai e compramos microfone para a igreja, microfone de lapela. Alguns estão usando esse microfone, trouxemos 5 microfones bons da DJI, né? Eles vão usar para vocês entenderem o que eles estão falando, porque nas outras peças anteriores eles falavam, só entendia quem estava dentro da igreja, quem estava na live não entendia. Mas vai entender, tá bom? O mês será, Juliana Taíde, o mês é novembro, viu? É novembro, na semana do dia 22, que é o aniversário da igreja, dia 22. Amém. Vamos orar agora. Pegue seu azeite, vamos consagrá-lo a Deus. Soberano Pai, eterno e poderoso Deus, Senhor, nós apresentamos este azeite santo que está em nossas mãos, nas minhas mãos, e nas mãos dos irmãos e irmãs no Brasil e no mundo, meu Deus. Consagramos a Ti, Pai querido, Deus amado, pedindo, Pai, o Teu agir, pedindo, Pai querido, que o Senhor continue operando milagres e maravilhas através deste azeite, que todas as vezes que ele for usado, o Teu nome santo seja glorificado. Porque, Deus, tudo é para a honra e para a glória do Teu santo e maravilhoso nome. Pai, estende a Tua mão santa agora sobre todo este azeite, derrama a Tua unção poderosa. Abençoa, Deus, os nossos dizimistas, nossos ofertantes, Teus filhos e filhas que com amor no coração fazem a Tua obra junto conosco. Abençoa-os, meu Pai, poderosamente, no nome santo de Jesus Cristo. Abençoa os que têm votos e propósitos, todos que desejam abençoar esta obra. Abençoa os que oram por esta obra, Deus, que amam ela por saber que ela é a obra do Teu coração. Abençoa, Pai querido, esta oração que vou fazer agora, Senhor, a oração da imposição de mãos com azeite santo, para que o Senhor opere milagres e maravilhas agora, meu Deus, para que o Senhor cure Teus filhos. Nós temos recebido, Deus, tantos testemunhos de cura, e nós queremos louvar o Teu nome e agradecer, Pai querido, e pedir, Pai, que a Tua palavra se cumpra aqui, que o Senhor disse: imporão as mãos sobre os enfermos, eles serão curados. Em meu nome repreenderão os demônios, e tudo o que pedires em meu nome eu te darei. Então eu estou pedindo aqui em nome de Jesus, Pai, em nome de Jesus, que sejam curados todos que receberam esta oração agora ao vivo, ou em qualquer dia, em qualquer horário, Pai. Que o Teu poder santo seja manifestado na vida dos Teus filhos e filhas, arrancando toda a dor, Senhor, toda a doença, toda a enfermidade. Deus, que o Senhor visite cada um dos Teus filhos e filhas onde esta oração está alcançando, e os cure, Deus, para a glória do Teu santo nome, para que o nome de Deus nosso Pai seja glorificado. Visita agora a casa, Senhor, onde tem desemprego, abençoa com portas abertas. Visita a vida dos empresários, dos comerciantes, dos Teus filhos e filhas que vendem produtos para aumentar suas vendas, Senhor, para fazer na vida deles e delas o milagre da multiplicação. É isso que eu peço, meu Deus, e agradeço no santo e poderoso nome de Jesus Cristo. Senhor, enche os celeiros, faz transbordar os lagares, multiplica na vida dos Teus filhos e filhas.
É o que eu peço, meu Deus, para a glória do nome santo de Jesus Cristo. Amém. Amém, Igreja Santa! Igreja lavada, remida no sangue de Jesus. Amados, que a graça de Deus nosso Pai, o amor de Jesus Cristo, as maravilhas do Santo Espírito, seja com o povo de Deus, hoje e sempre. Amém. Fique na paz do Senhor, inscreva-se aqui no canal, dê o seu like, Deus abençoe a todos que estão dando like. Dê o like, viu? Para o YouTube saber que você ama a palavra de Deus e mandar esse vídeo para milhares de pessoas. Esteja conosco, hoje não tem Pocinho de Jacó, nem amanhã também não tem, só vai ter na terça-feira. A igreja está sendo preparada para o Alto de Páscoa, que acontece sexta, sábado e domingo, às 7 horas da noite. Fica na paz, Deus abençoe. Pense sempre e coloque no seu coração: tudo posso naquele que me fortalece. Deus abençoe a sua vida poderosamente no nome de Jesus. Obrigado a todos os nossos dizimistas e ofertantes, que Deus abençoe e multiplique. Nossas moderadoras, moderadores, Deus abençoe vocês por nos ajudar a fazer a obra do grande rei. Fique na paz. Um beijo carinhoso e um abraço cheio do Espírito Santo em todas as nossas ovelhinhas e cordeirinhos de Jesus. Obrigado. Fica na paz do Senhor. Eita glória! Vai compartilhando, vai dando glória. Vai dizendo para o povo de Deus que Ele é santo e é poderoso, porque Ele é. Deus abençoe.